É hoje a maior Black Friday da história da papelaria Artpel. Antecipe a sua lista completa e garanta 20% de desconto nas compras acima de R$ 150. E todas as mochilas, lancheiras e stores também com 20% de desconto. Papel sulfite Magno A4, caixa com 5 mil folhas de R$ 187,90 por apenas R$ 165,90. E não acabou não, tem muitos outros produtos dentro da loja com até 70% de desconto. Horário especial das 9 às 19h30. E acompanhe tudo pelo Instagram, Robertpel Papelaria, ou no site artpel.com.br. Se prepara, porque é nesse dia 26 de novembro, a maior Black Friday da história da papelaria Artpel. Tenho certeza que você não vai querer ficar de fora, né?